nosso amigo Costa aí. E aí? Tamo junto. É a fera, viu, galera? A fera aí, ó. As Aí. antigas. Só produção, é o Paulo Pinheiro, só produção monstro aí, ó. Galera, ó, o Pipão. Diz que ele tem um negócio aqui pra mim. Mas olha, eu vou primeiro ver a produção dele aqui, ó. Isso aí é fabricação própria, né? É. A galera meio que Daquele faz. modo antigo, daquele modo É. antigo. Os papagaios das antigas, viu? Esse aí. Parece com um papagaio tiririca, ó. Isso aqui é de copaço. Aí, Isso galera. aqui é da rapaziada aí que botaram aí, ó. Rapaz, Nós temos pra empinar. ei, rapaz, isso é da fábrica, pô. Olha aí, ó. Era do tempo, não, Rafael? Não, isso aqui foi vendido, ó. Papagaio acha. Pegaram ele. Pegamos aqui da corda aqui, ó. Essa aí tá Aí. bonita, ó. Essa daqui. Aí, galera, essa produção louca aí. Essa daqui a gente luta pra fazer. É, mas se vocês fizeram essa daí, Ó. como ficou diferenciada, viu? Doideira, pô. Olha aí a outra aí. Essas aí são... Até doido diferenciado, pô. É porque elas são menores do que a gente tá empinando. É, eu também faço desse tamanho, pô. Vento forte. Aí, ó. Palinha 10, olha aí, ó. Galera, essa produção massa, viu? O vídeo é menor. Pois é, galera. Ó, quem quiser, eu vou deixar o contato dele aqui na descrição do vídeo aí, pode entrar em contato, ó. Só pra Você pagar é aí. vascaíno, se você é flamenguista, Não, você não é tem boliviano, importância. não tem esse negócio. É, eu sou O meio. importante Tá bom, velho. Eu sou Aí eu boliviano. Aí eu quero presentear aí o amado Aí, aí, com esse aqui fazer o test drive. Aí, Tá ligado? esse aqui. Posso colocar pro céu? Pode botar. Hoje eu vou ver o listradinho hoje. Pode botar. Aí vai depender de você colocar o freio dele aí. É, não, freio, galera. Rapaz, agora eu vou te falar um negócio. Não sei se eu empino ou deixo de recordação, pô. Mas faz primeiro o test drive, eu já testei um ali, ó. É, né? De compadre. Bonitinho, viu, galera? Ó. Esse aqui é o modelo dos anos 80, 90, viu? Com essa tala envergada aqui, ó. Eu só gosto É. assim, eu só gosto É. E ele fica mais rápido, ele desce reto. Assim, ó. Entendeu? Olha aí, galera, ó. assim. Aí como vocês falaram, é de acordo com... É. Você sabe brincar, né? É. Olha aí, galera. Cerolzinho. Tem coisa melhor que essa aqui, bicho? Não tem não, bicho. Cerolzinho, ó. Goma de tapioca, hein? Ah, eu quero dar um conselho pra turma. Ó. Tem uma... É, galera, ó. Começou ó, galera. Já deixa o like pra galera que é das antigas aí, pra galera que chegou também novo no canal, ó. Inscreva-se no canal, deixa o like. Se quiser participar também, vem com a gente aí, ó. O tradicional é aberto ao público, ó. Quanto mais gente chegando aí, ó. O movimento só crescendo, galera. Aí, galera, começando mais um vídeo. Lançada das antigas de lei, ó. Preparado aqui, passar o cerolzinho. Céu azul lotado de pipa aí, ó. Pipa, papagaio. Mês de agosto, setembro, agora até o final do ano vai ser só nesse pique aí, viu? Será o passado. Adeilson. É a lenda do BF, né? Aí, Adeilson. Galera, lançada das antigas. Cara, o vento tá forte, bicho. Maluco, o vento tá forte. O vento tá muito forte, bicho. Olha, levando um ali. Olha lá, ó. Ah, vai, só bateu, doido, só bateu. Cadê o papagaio? Passou com o papagaio não? Passou não. Cadê o papagaio que eu joguei aí? Cara, só bateu, doido, só bateu do vento. Passou não dois. O vento tá muito forte, Vai bicho. bater aqui, leva. O vento tá forte pra cacete. Pipão ali de março. Pode.
botar a pipa pra carregar. Lá o outro cobrindo. É, igual doido. Pegou não, cara. Me diz... Você é doido, né? A minha tá embaixo, Cara, o vento tá muito forte, doido. Muito forte mesmo, ó. Também depois dessa, só. Não tem como não arrebentar. Tá força, senhor. Foi na mão mesmo, ó. Devagarzinho, né? E bateu no cerol. Tu bateu foi no bucho do pessoal ali, isso. No bucho, lá indo embora na mão. O Júnior foi lá em casa de noite. Já falando, você já até comendo ali. Não, não é pra procurar ele não. Não, desde que eu tava.